Hello, boys and girls. Welcome back, sixth graders of the Dinâmica School in Ouro Preto. What's going on, big boys and big girls? Is everybody good? Everybody good in the hood? All right, so teacher Leo is one more time for you here. This time is English class. E bem-vindos para todos e para todas. Vamos estudar inglês um pouco mais. Estudar inglês e se divertir, porque aula de inglês tem que ser divertida. Não é isso, boys and girls? Então vamos lá, vamos trabalhar. É, sempre lembrando a todos de estar com o seu material pronto para que possamos trabalhar. Ok? Lembrando que o livro da gente é o livro da sucesso, ok? E hoje a gente vai dar continuidade a Unit 6, My Favorite Team, alright? A gente hoje vai, só para vocês se situarem, a gente vai dar continuidade ao assunto, né, de possessive adjectives, que a gente falou na aula passada. E aí a gente vai dar sequência a isso daí hoje, como se encontra aqui na página 48, e a gente também vai falar sobre WH words, ok? WH words são aquelas palavrinhas que a gente usa geralmente, a gente usa para iniciar perguntas, né? Geralmente também começam com WH. How, por exemplo, não começa com WH, só começa com H, né? Com o H, WH, ok? Então, vamos lá. Nessa aula de agora, a gente já vai direto para fazer atividades, tá certo? A gente explicou sobre possessive adjectives na aula passada. Se alguém ainda tem alguma dúvida, volta lá na aula passada, faz efeito youtuber, né? Clica aqui nesse link, clica aqui nesse link, né? Aí deveria aparecer aula sobre possessive adjectives, aí clica e volta lá, né? Bom, é no YouTube, a aula está no YouTube, mas eu não sou YouTuber, eu sou teacher, ok? Mas bom, volta lá na aula passada da gente, eu não sei como fazer, se eu soubesse eu criava o linkzinho, clica nesse link aqui, aí, possessive adjective. Clicava e voltava para a aula de possessive adjectives, né? Mas voltem lá, deem uma reassistida para aqueles que esqueceram, dar uma refrescada na memória. Porque nessa aula de hoje, a gente vai direto fazer atividades. Ok? Fazer atividades. E a gente vai direto aqui para a nossa página 48, tá? Atividade 1. A gente já vai aqui para activity... One, activity one, lesson six. Então, number one, tá? Number one, replace the personal pronouns by possessive adjectives. Então, na letra A, a gente já vai direto aqui para a letra A. Where is, e aí ele bota entre parênteses, I, né? Qual é o adjetivo possessivo de I, do pronome pessoal I, eu, meu. Lembra, gente? Possessivo é um adjetivo da qualidade, cria uma característica para o substantivo. Então, o substantivo bola, ball, né? A gente tem esse adjetivo possessivo. A gente está dizendo que essa bola pertence a alguém. Então, I, eu, o possessivo é my. Tá? Então, where is my ball? Ok? Letra B. Letra B. Here is coach. We. Qual é o possessivo de we? Nós. Our. Here is our ball. Ok? Letra C. Letra C. They, né? Então, they, o adjetivo, o pronome pessoal they, a gente usa aqui possessivo, adjetivo possessivo correspondente.
Então, there. Their father works for a soccer team. O pai deles, né, trabalha para um time de futebol. D. He, né, então, ele, o favorito dele, o hobby favorito dele. Então, his favorite hobby is tennis. Então, o hobby favorito dele é tennis. A gente vai aqui para a letra F, né? He, novamente. Então, he é his. A gente já sabe que é his. His name is Cristiano Ronaldo. O nome dele é Cristiano Ronaldo. Ok? Vamos para activity 2. Activity 2. Aqui no activity 2 seria use the correct possessive adjectives. Ok? Então, mesma coisa, né? A mesma coisa. Aqui ele dá o pronome pessoal e ele pede a você o adjetivo possessivo correspondente. Is this you? You, você, seu. Is this your house? Tá? Letra B. Letra B. Robert. Aí tem you entre parênteses. Então, você, seu. Your handwriting is difficult to read, né? O seu, a sua escrita, a sua letra, a gente diz assim, a sua letra, né? A sua escrita é difícil de ler, certo? Let us see. Michael is showing he, pronome pessoal he, possessivo correspondente, his. Michael is showing his tortoise to, e de novo, ah tá, tem outro, his friends. Então, Michael está mostrando a sua, o seu cágado, né, para seus amigos. Ok? Letter D. Let's go to letter D. My sister lost she. Qual o correspondente para she? Her. My sister lost her way in the city. Então, ela perdeu, né? Minha irmã perdeu o caminho dela pela cidade. The lion is chasing, e aí it. Porque animal, né? Animais, objeto, a gente usa it. Qual o correspondente? It's. Só lembrando que tem uma diferença entre it's como adjetivo possessivo e it's com apóstrofo. It, apóstrofo, s. Aquele it's com apóstrofo s é it is. É a abreviação it is. Do pronome pessoal it com o verbo to be is. It's. Esse daqui é um adjetivo possessivo, né? Então, o leão está caçando a sua presa, ok? Letter F. Letter F. The dentist asked he. He, his. A gente já sabe. A gente já está careca de saber. His mouth. The dentist asked his mouth. Impatient to open. Tá errado essa frase. Tá errado aqui. The dentist asked his patient to open his mouth. The dentist asked his mouth open. His mouth patient to open. Tá errado, tá invertido. The dentist asked his patient, o paciente dele, para abrir a boca. His, asked his patient to open his mouth. Foi um erro aqui do livro, né? Erros acontecem. Bom, vamos aqui para o terceiro. O terceiro, a gente tem aqui um texto em que nesse texto a gente tem que completar, tá certo? Com o adjetivo possessivo. Então, a gente tem I've got a sister, né? Eu tenho uma irmã.
o nome dela, né? Her name is Hazel. Nome bonito. Se eu tivesse uma filha, eu colocaria esse nome, Hazel. Eu acho esse nome bonito. Né? Então, aqui, na verdade, nem sempre vai ser. A gente tem que saber avaliar qual o momento de usar o pronome pessoal, qual o momento de pronome de adjetivo possessivo. Se indica posse, adjetivo possessivo. Né? Se a intenção é de identificar quem é o sujeito da frase, e aí pronome pessoal. Então, she is 15, né? Aqui a gente vai usar o pronome pessoal. She is 15, and she likes music, tá? Eu não tô dizendo que nada é dela, eu tô dizendo uma ação que ela fez. I like music too. Aí, alguma coisa dela. Alguma coisa, a banda favorita dela. Her favorite band is Coldplay. A banda favorita dela é Coldplay. Tá? I've also got two brothers. O nome deles, their names are Billy and Tom. Billy likes football. O time favorito dele, então, his favorite team is Manchester United. Né? O time favorito dele é o Manchester United. Tom doesn't like sport. Tom não gosta de esportes. He, né? E aí eu tô indicando que ele está fazendo a ação, então a gente vai usar o pronome pessoal. He prefers computer games. Ele gosta mais de jogar jogos de computador. Ok? I've got, vocês não vão entender isso daqui, porque isso daqui é present perfect. Não deveria ter esse tipo de estrutura aqui para vocês que estão só no sexto ano, né? E vocês só vão aprender isso no nono, para falar a verdade. Então, mas aqui é present perfect. Quando o verbo have, ele tem a função de verbo auxiliar. Então, aqui está esse apóstrofe VE, é de have. I have got a dog. I've got a dog. Ok? She's big and her name... e aqui o nome dela, né? Her name is Jane. Bom, aqui nessa última frase, né? I've got a dog. Eu tenho um cachorro. O nome dela, tem uma cadela, né? O nome dela é Jane. Tá? Alguém aí pode pensar assim, mas professor, o senhor não disse que it, pronome pessoal, o it, adjetivo possessivo, é para animais e objetos? Não é a cadela? Isso. Mas quando a gente tem alguma relação afetiva com algum animal, ou até um objeto, tá, gente? Até um objeto, a gente pode dizer que é he or she. Se for masculino, he. Se for feminino, she. Tá? Então, é permitido isso na língua inglesa, tá? Quando é um animal que a gente não tem relação nenhuma, ou quando é um objeto que a gente não tem... relação nenhuma, a gente usa it, tá bom? Então, geralmente, pet, na grande maioria das vezes, pet, animal pet, né? Não animal selvagem, mas pet, a gente vai usar he or she, or her or his, tá? Mas, como eu disse, o objeto também pode ser, por exemplo, você está muito apegado ao seu apartamento, ou sua casa, casa, vamos colocar casa, né? My house is big. Né? She is, você pode dizer she is yellow. Você pode usar she para a sua casa. Tá certo? Desde que você demonstre que há apego à casa. Alright? Bom. Aqui nós encerramos. Vamos fazer só umas atividades rapidinhas aqui de possessive adjectives, para a gente praticar ainda mais, para ficar super craque. And possessive adjectives. Então, vamos lá. Fill in with my, your, his, her, its, our, or their. Então, a gente tem que prestar atenção, tá certo? A quem pertence o adjetivo possessivo.
Pra gente decidir qual é a melhor forma. Então, I don't know the time because I can find its watch. Né? Então, a gente tá falando do relógio. Its watch. O relógio, no caso... poderia ser my, tá. Ok. Poderia ser my watch. Tá, eu tô falando do meu relógio. Então, I can find my watch. What's the boy's name? Oh, boy. Boy, então a gente já sabe que é his. His name is Ben Scott. Debbie has got a cat. Aí aqui, ó, pode ser... Aqui é um pouquinho tricky, porque quando fala cat, eu não sei se é uma gata ou um gato. Então é difícil colocar his, eu poderia colocar his or her. Mas eu não sei. Então eu vou colocar its. A gente vai ver no fim se tá correto. Tá? My dog is very cute. Como aqui tá Ben, tô imaginando que seja um cachorro. Então eu vou colocar his name. Seria possível his. A gente vai ver no fim aí. É porque aí é um sistema de inteligência artificial, né? Computadorizado. We're at school. Eu acho que é my, né? My school is very nice. My school is very nice. I have a new laptop. Ah, tá. We are at school. Então, a nossa, né? Ok. Our. Então, seria our school is very nice. I have a laptop. Então, I have a laptop. My laptop is white. I'm from Seattle. Né? Eu sou de Seattle. Most of my friends are from Seattle, too. The rabbit is white. Aí, aqui eu não tenho muita relação. O coelho. Né? O coelho. Então, its cage is in the garden. Okay? Sandra and Jenny are friends. Então, Sandra and Jenny, duas pessoas. Então, deve estar falando da escola delas, né? Então, their school is in the city center. The Millers, só plural, Millers, a família Miller, have a new car. Então, o carro deles, né? Their car is blue. Emma Peel has got a brother. Então, o nome do irmão dela, né? His name is Paul. Nick Baker has a sister. Ok? O nome dela, né? Her name is Debbie. Yes, we have a dog. Como eu não sei o gênero, o sexo, então vou colocar it's dog. No, we have. Ah, tá. Ah, we have. Então, tá dizendo que nós temos um cachorro, então nosso cachorro. Our dog is very old. The boys have got a tortoise. What's up with the tortoise then? Everyone uses tortoise. Its name is Trundle. É o nome do tortoise. Its name is Trundle. Poderia ser, eu não sei se Trundle soa como um nome masculino. Poderia ser his teacher, poderia ser his, poderia. Como eu disse, pet é muito comum. He or she, muito comum mesmo, certo? Suddenly, the children see an old man. Né? De repente, as crianças veem um velho. It's, eu tô, as crianças, então eu vou dizer que é delas, né? O avô deles, né? Eu tô assumindo aqui. It's their grandfather. Aunt Mary, tia Maria, is sitting at the table. Peter fills, né? Então, o copo da tia, né? Her. Então, her glass with juice. We take the guitars and start to play. We. Então, eu tô assumindo aqui que é we. Então, eu vou dizer aqui que é our music. Né? Our music is great. Captain Clark drives a yellow sports car. It's... Né? Captain Clark. Então, dirige um carro amarelo. Então, o carro dele, né? It's his car. Tom and Robert like fish and chips.
Então, é a comida favorita deles. Their favorite food. It's their favorite food. And finally, we cannot come on Saturday. It's. Então, we, nós não podemos. Então, é o nosso, né? O aniversário do nosso pai. It's our father's birthday. Let's check. All right, tá tudo certo, com exceção desse daqui. É isso que eu tô dizendo, né? Debbie has got... Ah, tá. Ah, tá. Porque é o gato dela, tá? Her cat is very lively. Ok, o gato dela. The dog is very cute. Its name is Ben. Como eu disse, né? His or her é bem comum para animal, mas provavelmente o sistema quer que coloque its, porque é animal. Ele quer que use its. Tá? Então, ok? Tudo all right. Ok, boys and girls? E now, a gente vai voltar para o livro da gente, tá certo? A gente volta para o nosso livro, tá? E a gente vai trabalhar aqui com... É, eu peço a vocês que vão para a página 49. Lá a gente vai aprender sobre WH words. E eu vou abrir aqui nesse website. Um website muito bom, tá, gente? Para tudo, para material, para estudo, para tudo. Englishclub.com. Alright? Então, vamos lá. We use question words, né? To ask certain types of questions. Então, a gente usa para fazer perguntas, tá? Question words. Então, a gente tem, por exemplo, what, né? What, a função do what é perguntar por informação a respeito de algo, tá? Então, asking for information about something. What is your name? Então, estou perguntando por algo, estou perguntando pelo seu nome. What is your name? Ok? Asking for repetition or confirmation. Ok? Então, também outra situação quando você está perguntando, what? Pedindo para repetir. O professor explicou uma coisa, what? I don't understand. Or I can't hear. What? I can't hear you. You did what? Né? Então, também é uma forma, what é usado para confirmar algo. You did what? Foi o que você fez? Ok? A gente também tem na língua inglesa, ao contrário da língua portuguesa, a gente tem o hábito na língua inglesa de terminar, às vezes, muitas vezes, uma frase com uma pergunta com a preposição. Em português, a gente começa a frase com uma preposição, né? Então, asking for a reason, asking why. Perguntando por uma razão, perguntando por quê. What did you do that for? What did you do that for? Olha como a gente pergunta em português. Por que você fez isso? Por que você fez isso? Você vê que a pergunta começa com a preposição. Por que você fez isso? Esse por em inglês vai para o fim. What did you do that for? A gente tem também o WH word para when. Ok? Asking about time. When é relacionado com tempo. Tá? Tudo que se trata de tempo, a gente vai usar when. When did you leave? Quando você se foi? When was the last time you studied English? Quando foi a última vez que você estudou inglês? Então, tudo relacionado a tempo, when. Isso é importante, tá, gente? É importante isso daí porque já reduz, vamos dizer, 80% das suas dúvidas em relação de usar a WH question. Por exemplo, se você encontra uma resposta I went to school on Saturday. Então, Saturday, sábado, tempo, temporal, when. Você sabe que a pergunta começa é when. When did you go to school? I went to school on Saturday. Ok? Where? Where já é localização, local, onde. Ok? Asking in or what
in or at what place or position? Então, where do they live? Where do you live? I live in Olinda. Ok? Se você vê alguém respondendo I live in Olinda, você já sabe que se refere a lugar. I went, né? Apesar que vocês não aprenderam o passado ainda, deixa eu usar como presente. I go to the park every day. Where do you go every day? I go to the park every day. Ok? Which? Which é parecido com what? No entanto, tá? Perguntar a informação sobre algo. Mas which? Which, ele te dá escolhas, tá? Você não tem muitas opções com which. What, não. Por exemplo, se eu digo assim... aí, ó, nessa pergunta. Vamos usar essa mesma pergunta aqui, ó. Se eu fizesse essa pergunta assim... deixa eu colocar aqui... What color do you want? Tá? Alguém poderia dizer assim... Professor, which color do you want and what color do you want? Tem diferença? Tem. Tem diferença. Quando eu pergunto what color do you want, eu estou te dando a opção de qualquer cor. Todas as cores que tem no mundo, possíveis e imaginárias, eu estou te dando como opção. Então, what é mais broad, é mais abrangente. Which, ele não te dá mais opções. Which color do you want? Yellow or green? Which color do you want? Blue? Pink ou white? Eu posso até dar mais opções. Vamos dizer, posso dar até mais 5 ou 6 opções usando which. Mas eu tô limitando o seu grau de opções quando a gente usa which. What não. What é geral, ok? Então essa é basicamente a principal diferença. Who para pessoas. A gente... Então, deixa eu limpar aqui. Who para pessoas. Né? Então, who, asking, go to the school every day? Who goes to school every day? I go to school every day, ok? Whom, essa estrutura aqui, whom é uma estrutura mais antiga, ainda é utilizada, tá certo? Mas tá caindo cada vez mais em desuso, então a gente não vai nem entrar nessa questão aí de quando se utilizar who or whom, ok? Whom, asking what or which person or people, ok? The object. Então, whom did you see? Então, tá caindo cada vez mais em desuso, a gente, provavelmente daqui a alguns anos, whom, dizem os linguistas, que tende a desaparecer, né? Uma coisa a menos para aprender. Whose, não sei se foi a sexta, acho que é no sexto ano que a gente aprende. Whose is this, né? Se é sexto, se é o sétimo ano. Mas eu acho que a gente já aprendeu lá em conversation, né? About ownership. About de quem é, a quem pertence. E a gente, inclusive, se foi no sexto, né? A gente aprende também. Whose is this? Whose are these? Né? A gente pergunta aí no singular e no plural, né? Pertencer. De quem é, a quem pertence isso. Why é o nosso porquê. Né? Então, a gente quer saber a razão de algo. Né? Why do you say that? Só cuidado que na hora de responder why é para perguntar. Na hora de responder é because. A gente usa because para respostas, tá? E não why. É o mesmo significado, só que why para perguntar, because para responder. Why don't is... Tá dando uma sugestão, tá? Mas a gente não vai focar aqui não, a gente vai focar nos mais básicos. How, no livro vocês têm how. Então, a gente tá fazendo uma pergunta sobre um modo, sobre a condição de algo. How was your exam, né? É o como da gente. Como foi o seu exame? How does this work? Como é que isso funciona? Ok? Bom, e aí a gente não vai entrar aqui em outras opções, porque o livro de vocês se resume a isso, né? O who, what, where, why, and how. Porque senão fica muita informação para vocês. Pouquinho, né? Aí mais na frente, no sétimo ano aprende um pouquinho mais, oitavo ano um pouquinho mais, nono ano um pouquinho mais. Aí médio,
já começa a aprender e também já praticar, né? Alright, boys and girls. Então, that's it. Okay? That's it for today, né? Só dando aquela velha e boa lembrada, tá certo? Para a gente correr atrás dessa feira americana, a gente tentar fazer esses, praticar o mais rápido possível. Se tiverem alguma dúvida, me procurem no Class App, nas nossas aulas ao vivo das terças-feiras, que acontecem das 3h15 às 3h45, ok? E, para finalizar, homework, né? A homework de vocês, estudar as páginas 48 e 49, dá uma estudada nisso daí. E fazer a atividade da página 32. Se quiserem reassistir os vídeos, né, da nossa aula, eu recomendo com muita veemência, tá certo? Afinal de contas, né, muitos de vocês são visuais, fica mais fácil para vocês, às vezes, auditivos ou visuais, né? Cada um tem o seu jeito, cada um, uns gostam de praticar, eu recomendo ir online, bota lá online, gente, WH questions, bota lá, vroom, exercícios ou exercises, se puder botar em inglês melhor ainda, praticar em inglês é melhor ainda, WH words, exercises, possessive adjectives, exercises, brum, aparece sites e mais sites para você praticar. Quanto mais você pratica, então tem gente que gosta mais de produção, de produzir, tem gente que é mais auditivo, gosta de ouvir, então assistir a aula, tem gente que é mais visual, que gosta de ler e também gosta de ver, tá certo? Então, cada um fica aí com a sua, com o seu formato favorito, ok? Então, that's it for today, quarta-feira, né, dia 23 de setembro. Não esqueçam, a aula ao vivo da gente foi ontem, hoje a aula de inglês, sexta-feira é dia de quê? Eu sei que é dia de sextar, mas também é dia de aula de conversation. Então, antes de sextar, não esqueçam de assistir a aula de conversation, que ela é sempre muito rica em conteúdo. All right, boys and girls, so thank you so much, and you have a great rest of the week. Goodbye.